E aí, pessoal, para quem tiver com o mesmo problema que eu tive aqui na suspensão com barulho, aqui embaixo do gol, aí tem essa barra estabilizadora. Tá vendo a borracha onde tá? Ela tem que ficar aqui, ó. Não vai ficar muito bem, mas enfim. Se balança o carro, ela... essa barra aqui, ela solta. Por aqui. Ela solta. Aí você vai fazer o que? Ir o carro, vir com a chave 13 aqui embaixo. Aqui, ó. Esse é o parafuso de trás. Aí depois você consegue empurrar ela, encaixar e depois aperta. E pronto, já soluciona já o problema do barulho.